Estou. Ah, olá, João. Eu a chorar? Não, não, eu estou um bocadinho rouca, é isso. Oh, estava a pensar se não querias vir cá à casa. Isto, se não tiveres nada para fazer, claro. Sim, podíamos jogar à consola, depois jantavas cá. Já contei, foi tão fixe. O que é que achas? Sim, está bem. Acho ótimo, então. É, há muito tempo que já não fazíamos isso. Sim. Está bem. Com quem é que estavas a falar ao telemóvel? Deixa-me! Com quem é que estavas a falar? Tu, Sofia? É o João, eu estava a falar com o João. Tu! Fala, fala! João, tu me precisava ali agora de uma... Oh, pai, agora não, agora não. O que é que foi? Não sei, eu estava a falar ao telefone com a Sofia, de repente ouvi um grito, não sei, eu acho que lhe aconteceu alguma coisa. Ai, Luís, para, não me batas mais, por favor, para. Por favor, então pedes-me por favor... Traz-me com um gajo qualquer e pedes-me por favor. Não fiz nada, deixa-me. Eu dou cabo de ti, ouviste? Na cá. Abre a porta, Sofia. Luís, sai daqui, deixa-me em paz. Abre a porta. Abre a porta, Sofia. Luís, deixa-me em paz, por favor. Mas, vá lá, vamos participar.